ajudou o Senhor. Até aqui, até aqui, nos ajudou o Senhor. Ebenezer, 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 até aqui nos ajudou o Senhor. Era um dia feliz sem igual. A arca sagrada voltava ao local, junto do povo escolhido de Deus, os mensageiros do Pai Celestial. Este é o tempo de se humilhar e ao Pai bondoso clamar. Misericórdia, perdão haverá pra quem em Deus confiar.